Caríssimos irmãos e irmãs, boa tarde. É com grande alegria que nós, do Seminário Diocesano de São José, acolhemos a todos, também aqueles que nos acompanham pelas nossas redes sociais, nesta celebração, da qual renderemos graças a Deus pelos 25 anos da ordenação sacerdotal do Reverendíssimo Padre Acúcio de Oliveira Barros, o nosso Pedro. Preside a nossa celebração, o nosso bispo diocesano, Dom Gilberto, e concelebram diversos padres da nossa diocese. Acompanhemos com grande alegria e atenção este momento de júbilo e ação de graças. Thank you.
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Bem-vindos e bem-vindas, irmãos e irmãs, a esta celebração, onde agradecemos ao Pai os 25 anos de ordenação presbiteral do Padre Augusto. Celebrar a Eucaristia e sempre atualizar na nossa vida o memorial da paixão de nosso Senhor Jesus Cristo. É a oportunidade que o Senhor sempre nos dá e oferece para que também nós façamos essa caminhada em uma ressurreição ao encontro com o Senhor. Unidos e reunidos, invoquemos a misericórdia, invoquemos o perdão de Deus, nosso Pai. Pai, que manifestaste no vosso Salvador até os confins da terra, dai-nos esperar com alegria a glória do seu Natal. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ela recebeu das
aplanai a solidão das chagas de nosso Deus. Liberem-se todos os vales, rebaixem-se todos os montes e colinas. Endireite-se o que é torto e alisem-se as asperezas. A glória do Senhor então se manifestará e todos os homens verão juntamente o que a boca do Senhor falou. Dizia uma voz: grita! E respondi: o que devo gritar? A criatura humana é fêmea, toda a sua glória como a flor do campo. Cega o feno, murcha a flor ao soprar o Senhor sobre eles. Sim, o povo é fêmea, cega o feno, murcha a flor, mas a palavra de nosso Deus fica para sempre. Sobe ao alto monte, tu que traças a tua nova nação. Levanta com força a tua voz, tu que traças a tua nova Jerusalém. Ergue a voz, não temas, dize às cidades de Judá: eis o vosso Deus, eis que o Senhor Deus vem com poder, seu braço tudo domina. Eis com ele sua conquista, eis à sua frente a vitória. Como um pastor, ele apacenta o rebanho, reúne com a força dos braços os cordeiros e carrega-os ao colo. Ele mesmo tange as ovelhas mães. Palavra do Senhor. Deus em bom poder. Na
seres humanos de todas as suas escravidões,
mediante a sua palavra, que não é frágil como a erva que seca, ou caduca como a flor que murcha, mas é viva e eterna. O profeta está tão certo da fidelidade do Senhor, que já vê a caravana dos exilados de regresso à cidade santa, Jerusalém. Como pastor, ele conduz suas ovelhas, recolhe os cordeiros, leva-os ao seu regaço e acompanha as ovelhas que amamentam. A imagem é comovente. Mostra Deus em relação aos mais fracos, paciente e benévolo. Mas tem cuidado e acaricia quem caminha com dificuldade e se atrasa no caminho. O regresso dos deportados à Babilônia, o prodígio mais admirável que a própria libertação do Egito, foi celebrado e cantado pelo poeta que escreveu o Salmo. Cantai ao Senhor um cântico novo, expressão da alegria e da esperança. Quem viu o Senhor chegar em seu socorro. Com uma imagem muito audaz, a parábola escrita por Mateus evidencia a solicitude do Senhor por quem se perdeu. Deus é comparado ao pastor que se interessa tanto pela ovelha que se perdeu que se esquece, inclusive das outras 99. De fato, diz Jesus, o pastor parte imediatamente à procura da transviada, sem levar antes as ovelhas ao curral. Não acautela as ovelhas antes de se afastar, mas deixa-as nos montes onde podem ser atacadas por animais ferozes. A lição, queridos irmãos e mães, é dirigida a todos nós, e as nossas comunidades cristãs. Quando um irmão está espiritualmente em dificuldade, quando se afasta, se vê que ele segue caminhos perigosos e veredas da morte, ninguém pode dizer como Caim: sou porventura o guarda do meu irmão. O verdadeiro discípulo experimenta o sentimento de Deus, sente-se responsável pela ruína ou salvação do irmão e não poupa esforços para recuperá-lo para a vida. Quando um membro do nosso corpo sofre ou está doente, todo o organismo concentra sobre ele as suas atenções e cuidados. O mesmo deve acontecer com o corpo místico, que é a comunidade cristã. Os irmãos mais débeis devem ser cuidados, não com críticas malévolas ou com murmurações, mas sim com aproximação, acolhimento e até mesmo carregá-los com os maiores cuidados. Se no banquete do Reino dos Céus viesse a faltar, nem que fosse um só dos seus filhos, o Pai Celeste não poderia sentir-se plenamente feliz. Cada criatura, homem e mulher, é indispensável para a alegria do Senhor. Por isso, a parábola termina dizendo: não é da vontade do meu Pai que está no céu que se perca um só sequer desses pequeninos. Deus quer que todos os homens e as mulheres se salvem. E o Filho do Homem não veio para admirar e elogiar a perfeição dos justos, mas a procurar e salvar o que estava perdido. Querido jubilante Palhacurso, essas palavras do nosso Mestre Senhor devem pulsar em seu coração e em sua mente o insistente propósito de continuar a missão que lhe fora confiada. Continue, portanto, sempre
Pai, pastor, dedicado, generoso, acolhedor e aberto aos serviços, a começar neste seminário, na comunidade eclesial e na nossa diocese. Deixe-se sempre prescindir da graça de Deus. Ela é quem nos faz ver o que somos. Lembre-se, a vocação ainda não está concluída. Você ainda não está totalmente feito, acabado. Mas, na medida em que segue o Mestre, estará sempre sendo formado pela graça de Deus. Nesse sentido, o ministério sacerdotal é o que mais evidencia a necessidade da formação permanente, entendida como um processo de contínua conversão, aprofundamento e atualização, tanto nas áreas do saber humano, do saber teológico, sociológico, pastoral e bíblico. A tão falada e experimentada mudança de época, agora se fala em mudança de mutação, verdadeira mutação, suscita novos acentos na configuração do perfil sacerdotal, como um homem do mundo compenetrado com a cultura contemporânea, serenamente crítico com relação à realidade que vive, sinceramente dialogante com um mundo cada vez mais democrático e pluralista, autenticamente humano, de forma que nada do que é humano é dele alheio, profundamente também espiritual, um homem impulsionado pelo Espírito do Senhor, um homem de misericórdia, de compaixão, próximo dos pobres e servidor de todos. O bom padre deve viver como Jesus viveu na comunidade. É na comunidade eclesial que o padre orienta o povo de Deus, exerce sua função de ouvir, reunir e orientar as famílias, atender os doentes, presidir e administrar os sacramentos, transmitir a palavra de Deus para a maior glória e a formação do ser cristão. Irmãos e irmãs, somos muitos a muito agradecidos ao nosso bom Deus e Senhor por ter chamado e constituído presbítero a curso de Oliveira Barros e por ter preservado a missão. Nesses 25 anos de vida doada, consagrada, uma boa parte já em nossa diocese. Hoje, querido Padre Augusto, o Senhor pode revelar e ao mesmo tempo pronunciar o mais profundo do seu ser. Deus está comigo. Ele me escolheu, me acompanhou, me deu forças para permanecer no seu amor. Pode repetir como o autor da carta aos Hebreus: a esperança do efeito é para nós uma âncora da vida, segura e firme, penetrando além da cortina do santuário, aonde Jesus entrou por nós como precursor, feito um sacerdote eterno da ordem de Deus eleito. E finalmente, agradecido. Obrigado a todos que neste dia de julho rezam comigo e agradecem a Deus pelo seu amor vitorioso em minha vida. Que a Santíssima Virgem Maria, Nossa Senhora da Penha, Nossa Senhora, a Mãe do Belo Amor, a Mãe de Jesus, te abençoe, te guarde e te proteja. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Apresentamos irmãos e irmãs aqui os nossos pais, as nossas orações, os nossos pedidos.
Rezemos, Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, escutai a nossa prece. Pelo Santo Padre do Papa, pelos bispos, bispo dessa diocese, nosso velho, sacerdotes e leigos, para que nos orientem em vosso caminho santo de vida e salvação, roguemos. Senhor, escutai a nossa prece. Pelo dom da vida sacerdotal, nos seus 25 anos no Padre Augusto Barros, para que seja sempre vocacionado e tenha sempre as mãos estendidas para aqueles que suplicam seu apoio e sua presença, roguemos. Senhor, escutai a nossa prece. Pela graça de Deus depositada na vida do nosso irmão Padre Augusto, para que assim, como São José, assuma e vos sirva com dedicação e santidade o seu ministério, roguemos. Senhor, escutai a nossa prece. Por todos nós que formamos essa Assembleia de Deus, para que vivamos bem esse tempo do Advento, à espera do Natal do Senhor, na esperança do seu amor e misericórdia, roguemos. Escutai, meu querido, os nossos corações, os nossos queridos, guarda, acompanha, fortalece a vida desse teu servo. Celebramos os seus domingos com os pratos, que sua renovação seja sempre constante, seguindo o Filho Jesus. Pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Faço a presidência da celebração, agora a Deus, que vai fazer a liturgia eucarística.
Thank you.
que por Jesus Cristo, vosso Filho e seu nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessai de reunir o vosso povo, para que vos ofereça toda parte do nascer ao pôr do sol o sacrifício perfeito. Santificai. Todos os santos que não cessam de receber por nós
na vossa presença. Estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa igreja. Enquanto caminha neste mundo, o vosso servo Papa Francisco, o nosso bispo Gilberto, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Só coração e uma só alma, saudemos.
permanece em mim e eu nele. De Jesus Cristo, Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou eu que tenho que ser salvo. Meu corpo e sangue, vida e força, vem nos dar.
Aos poucos, pôde perceber que o terreno nem sempre era bom.
eram necessários, uma força maior nas mãos e um olhar mais centrado naquilo que almejavas. Pode ser que em outros momentos tenhas pensado em desistir e voltar atrás daquilo que deixaste. Isso é natural, porém, como muitas vezes o Senhor nos ensina, são nesses momentos onde mais sentimos a presença de Deus e a sua fidelidade em nos dar forças para superarmos todo o obstáculo. Com grande esforço, chegaste ao sacerdócio, e com maior esforço ainda, a cada dia, renovas o sim que destes há 25 anos atrás. Toda vez que nos corriges, renovas o teu sim. Sempre que rezas conosco pessoalmente, renovas o teu sim. Sempre que choras, sorris ou simplesmente silencias, renovas o teu sim a Deus e à Igreja. É nessa alegria que nós, comunidade seminarística diocesana do Crato, junto com todo esse povo de Deus, rendemos graças a Ele pelo seu sim, pela sua coragem e pela sua missão. Sabemos que não é fácil, nós damos muito trabalho, mas também muitas alegrias, muito prazer e muito luxo. Que o Senhor da Messe, embaixo do rebanho, esteja sempre ao teu lado, usando de ti para transformar e continuar sendo o sinal do sagrado no meio dos homens. Que a Virgem Santíssima, Senhora da Bem, interceda por ti e por tua missão. Aonde quer que estejas, saiba que o amamos muito e que sempre estarás em nossas orações. Parabéns. E nós sabemos que a vocação é como uma semente de roseira, onde, após plantada, deve ser cuidada, regada e adubada, para futuramente embelezar e trazer alegria com os seus traços, a sua cor e o seu perfume. Recebam, pois, em sinal de nossa gratidão, as sementes que foram plantadas há 2, 3, 4 anos atrás e que hoje encontram-se em pleno desenvolvimento. Hoje elas já estão mais desenvolvidas. Seus botões tão jovens exalam o perfume de Deus e a beleza do Criador. Em cada uma delas, ao cuidar do ser daquele que a é responsável por todas elas, o Senhor.
saber o que fazer em 25 anos, levava a gente a tanto pensar no peso do sacerdócio, né? Na missão. Quanto é tempo, não é à toa que nós, sociedade, cultura, nossa cultura, fala dessas palavras todas como é um momento mesmo de renovação. O mesmo sentimento lá em Quixadá, no sábado, ele aqui hoje, é um sentimento de que eu revivendo todo o dia da minha ordenação e ao mesmo tempo me questionando quanto eu fui fiel a Deus durante esse tempo, mas quão grande foi a misericórdia que ele para mim. No dia da minha ordenação, no diaconato, eu fiz uma oração, concluí minha ordenação, a vista da conclusão, da ordenação, foi uma oração. Essa oração deu continuidade no dia da ordenação presbiteral. E eu hoje, 25 anos depois, quero retomar uma parte daquela oração do presbiterado, do diaconato, do presbiterado e a uma crescente de hoje. Não é longo, não é só 25 páginas, mas eu gostaria de rezar. Divino Mestre Jesus Cristo, no dia 21 de maio de 1994, na oração de assinar a ação de graças, na minha ordenação sacerdotal, eu dizia a Deus: inicialmente, quero te agradecer por teres me feito gente, dando-me o dom da vida para ser a tua imagem e semelhança. Mas tu me destes mais do que isso, escolhendo-me dentre tantos para trabalhar na tua festa. Hoje, por graça do Espírito Santo, sou admitido para exercer aquele serviço específico na tua igreja que pela sagrada ordem a mim é confiado. Nesta noite, dei primeiro um passo rumo ao ministério sacerdotal. Como diácono, tenho o dever de servir, mas para bem servir, peço ao Senhor, ao teu Filho Jesus e à Santíssima Virgem Maria, modelo de serviço, que me ensinem a ser servidor. Pai querido, no dia 10 de dezembro de 1994, há exatos 25 anos, dei continuidade à oração ora iniciada no dia da minha ordenação diaconal, onde rezava: naquele dia prestei louvores a ti por tudo de bom que me concedeste, a vocação, minha família, minha diocese e todas as pessoas que se fizeram presentes na minha caminhada. Nesta noite, querido irmão Doce Pai, tomo uso da liberdade e como filho que constrói fortes laços de amizade com seu pai, ouso dedicar este momento para ti fazer alguns pedidos. Embora eu saiba que tu me conheces mesmo antes que eu fosse formado no ventre de minha mãe, e que sabes das minhas limitações e necessidades, não posso esquecer que tu és pai. E qual o pai que não gosta de escutar o pedido autêntico de um filho e procura atendê-lo? E por isso digo, Pai misericordioso, abençoe e santifique o sacerdócio que me é conferido nesta noite, que eu viva santamente o ministério sacerdotal de maneira que, meditando na lei que serviu do Senhor, procure crer o que leio, ensine o que creio e pratique o que ensina para a edificação do teu reino. Derrama as tuas copiosas bênçãos, Senhor do céu e da terra, sobre toda a minha família sanguínea e de fé, para que ela cada vez mais se constitua e se edifique como verdadeiro santuário da vida. Pai, explode em nosso clero a chama do teu amor, para que dê testemunho da tua palavra, que é e está em teu Filho Jesus Cristo. Inspirai os religiosos e leigos desta diocese
a fim de que suas vidas sejam sempre mais ofertas vivas para a edificação do teu reino. Que não lhes falte a coragem de dizer sim quando for sim e não quando for não. Enfim, Pai amado, dá-nos coragem, fé e amor missionário para que possamos inaugurar tua pátria definitiva aqui na terra e na vida eterna gozar das maravilhas que só tu, Pai e Senhor da história, pode nos conceder. Pai, hoje, nos meus exatos 25 anos de sacerdócio, que nasceu com a oração de filho, do teu filho, ao subir a montanha, ali rezou e decidiu me chamar para compor o grupo dos 72. Por isso, dou mais um passo nesta oração. Muito obrigado pelos teus projetos, tantas vezes insondáveis para mim, em determinado curso da história, mas que aos poucos vão se desvelando. Nunca imaginei que um dia seria presbítero desta amadíssima diocese de Prato, onde aqui pude conviver com pessoas que estão tão caras, Dom Fernando Panini, Monsenhor Matioli, para citar, mas também de todos os meus irmãos presbíteros, estes aqui presentes, mas também aqueles que estão ausentes, mas estamos em sintonia espiritual. Bonito presbitério, que amo verdadeiramente, com um coração. Obrigado, Pai, pelo teu bispo, meu irmão e amigo, Dom Gilberto Pascal, com o qual temos a mesma essência, fomos mais altos, tendo um olhar todo misericordioso e de compaixão, sobretudo pelos mais sofridos e abortados socialmente. Como diz o cardeal Sará, a categoria clássica de Alter Christus aplicada aos sacerdotes é entendida na teologia do sacerdócio a partir da ideia de representação. Somos, portanto, os representantes de Cristo. Quando um representante de Cristo que não realiza os interesses de Cristo e que desafia o Senhor em palavras e atos. O povo de Deus, ao tem o direito de encontrar-se facilmente com Cristo, porque o sacerdote não é apenas um alter Cristo, na verdade, ele é ipsi Christus, o próprio Cristo. Pai, como nos ensina a tua Santa Igreja, os padres são profetas do profeta, sacerdotes do sacerdote, pastores do pastor. São presenças vivas e agora da história do único profeta, sacerdote e pastor. Neste dia que comemoro meu jubileu de prata sacerdotal, sob os auspícios de Nossa Senhora da Penha, mãe dos sacerdotes, e aos pés de São José, patrono deste seminário e desta igreja, faço a mesma súplica que te roguei há 25 anos. Ajuda-me a ser um padre santo, capaz de olhar para as minhas fragilidades humanas e ousar dar passos para me encontrar verdadeiramente contigo. O teu filho me espera para o abraço. E por ele ser acolhido, perdoado, transformado, para melhor servir aos meus irmãos, onde a tua igreja me pediu. Hoje aqui, junto com esses tantos jovens seminaristas, que tanto nos amam e ofertam Deus o meu tempo de sacerdócio, esses jovens, Pai, aqui estão cheios de sonhos e inquietações, e que eu, com toda a equipe de formação, devemos, ó Pai,
ser educador da misericórdia, colaboradores da misericórdia, celebrantes da misericórdia, viventes da misericórdia, orantes da misericórdia, saboreadores da alegria da misericórdia. Por fim, Pai, obrigado pelas tantas experiências maravilhosas que vivenciei com o Pai, seja em Quixadá, seja no Praga. Obrigado por tantas pessoas que foram e são verdadeiros evangelhos vivos, que fugi, fui a pais, Otílio Barros e Maria Júlia, em memória. E chegando até hoje, como nosso querido pastor amigo, Dom Gilberto. Pela intercessão dos santos, Pai, faz-me sempre mais santo. Mas só quero ser santo junto com os meus irmãos presbíteros, sob a presidência do nosso bispo diocesano. Só quero ser santo junto com meus irmãos religiosos e religiosas, leigos e leigas e os queridos seminaristas, buscando viver a autêntica unidade santo do Espírito, deixando qualquer pretensão de substituir a Cristo, antes apoiando-se nele e deixando-se operar através de sua pessoa. Eu vos saúdo, ó Maria, Senhora da Penha. Eu vos saúdo, ó Rainha do céu e da terra, a cujo império está sujeito tudo o que existe abaixo de Deus. Eu vos saúdo, ó refúgio seguro dos pecadores, cuja misericórdia jamais faltou. Atendei à vontade que nutro de possuir o amor eterno, a graça, a salvação eterna. Dai-me a graça de ser um discípulo de Jesus pela santidade dos meus costumes, pelo cumprimento exato dos meus deveres e pelo zelo abraçador de salvação das almas. Dai-me a graça de transformar minha alma no santuário de virtude,
onde Jesus seja o centro e vós o caminho, o guia que conduz a Jesus. Recebei, ó Maria, meus votos e desejos. E ponho-me inteiramente em vossas mãos, ó Maria. Em vossas mãos eu renovo as promessas do meu batismo. Em vossas mãos eu renuncio ao demônio, suas obras, suas pompas. Em vossas mãos eu me comprometo a levar a minha cruz, abrigando-me a imitar-vos e a praticar os deveres do meu estado. Em vossas mãos deposito o propósito de ser fiel a Jesus em todos os dias da minha vida, mais fiel do que tenho sido até agora. Ó Maria, eu vos escolhi e escolhi hoje, diante de todos, de toda a corte celeste, por minha mãe e mestra. A vós eu me consagro, com tudo o que tenho e possuo. Eu vos dou meu coração, a minha alma, os meus bens, o meu passado, meu presente, meu futuro, as minhas alegrias, as minhas dores, a minha vida, a minha morte, a minha eternidade. Disponde de mim como vos aprouver. Recebei, ó Virgem, este protesto do meu amor. Quero ser vosso para ser de Jesus. Ó Santa Virgem, minha boa Mãe da Penha, abençoai-me. Dignai-vos abençoar também a minha paróquia. Abençoai as crianças, guiai os seus primeiros passos no caminho da virtude, guardando nelas a inocência, a vida da graça que vosso Divino Filho lhes adquiriu. Abençoai a mocidade, preservando-a dos perigos da corrupção, livrando-a do pecado, fortalecendo quanto às seduções do mundo e às tentações da própria natureza. Dai-lhes a virtude da pureza e costumes. Abençoai os nossos pais, conservando-lhes a vida com a saúde do corpo e a alma, na amizade e na graça de Deus. Dai-lhes a fortaleza no cumprimento dos seus deveres de esposos, a constância perseverante na educação de seus filhos. Abençoai os que sofrem, os aflitos dos males da alma e os que estão pregados à cruz das doenças e enfermidades corporais, como também aqueles que estão presos à cruz do sofrimento e da injustiça social. Convertei os povos pecadores, reconduzi ao seio da Igreja os que dela se afastaram. Ó Mãe admirável, apresentai-nos todos a Jesus e dizer-lhes que nos abençoe e nos salve. Ó Mãe do belo amor, reinai em nosso coração, em nosso lar, em nossa paróquia. Protegei-nos na vida, defendei-nos na morte, recebei-nos no céu. Santa Mãe da Penha, fonte de graça, santificai-nos. Amém. Mãe da Penha, enche os teus olhos para
passa agora a presidência para Dom Gilberto. Agradecendo a presença de todos, em particular aqueles que têm vindo de amizade, de família, de acompanhamento dessa celebração dos 25 anos de vida sacerdotal do Padre Lúcio. O Senhor esteja convosco. Vos ilumine com o advento do seu Filho, em cuja vida credes e cuja volta esperais, e derrame sobre vós as suas bênçãos. Amém. E durante esta vida, Ele vos torne firmes na fé, alegres na esperança, solícitos na caridade. Recompensados com a vida eterna, quando Ele vier de novo em sua glória. Amém.